Olá pessoal, você que está acessando esse site e acessando esse vídeo pelas redes sociais, você que possui veículo nacional importado que é equipado com direção elétrica, tá duro para a direita, duro para a esquerda, a direção endureceu totalmente, está na hora de você fazer uma manutenção com uma empresa profissional, a melhor empresa de São Paulo, empresa referência em manutenção de direção hidráulica. Por isso, na hora de fazer a manutenção aqui, ó, no motor elétrico ou mesmo no sistema mecânico da caixa, você tem que vir para esse para quê? Para encontrar os melhores profissionais na hora de fazer uma manutenção, que é uma simples manutenção, porém simples para profissionais preparados, que você só encontra na SP. Na hora de fazer manutenção na sua caixa, ligue 011 2364 7488 ou 011 2364 7388. Para quê? Para ter acesso às melhores informações, para fazer uma manutenção correta, seja no motor elétrico ou seja na transmissão mecânica, na parte de cremalheira, tá, da sua direção elétrica, perdão. Nós SP acordamos o contato seu, acesse o site, telefone, todos os e-mails, liga para cá, tire suas dúvidas. Muito obrigado por agora, valeu pessoal, até mais.